Eu entendo que quando a gente pensa em futuro, em tendências de gestão de pessoas, tudo caminha para quanto mais customizado, quanto mais individual for, seja o treinamento, seja a capacitação, seja o desempenho que a gente busca em performance, quanto mais singular for, mais eficiente é. O fato é que a gente sai de uma era que era da massa, treinamentos de massa, avaliações de massa, para uma área cada vez mais singular, cada vez mais customizada. O grande fato é, a gente consegue ter um diagnóstico mais preciso. O diagnóstico disso é, sem sombra de dúvidas, uma vez que eu estou olhando o indivíduo e não o grupo, ele passa a ser mais preciso. E, consequentemente, quando eu penso em atuar, o que eu vou entregar para essa, na gestão da minha equipe, o que eu vou entregar em termos de capacitação, em termos de qual competência, qual a core competência que eu vou entregar, ela vai ser mais eficiente, porque vai ser singular, né? Vai ser para a pessoa, baseado numa necessidade daquela pessoa e não uma necessidade do grupo. O Eduardo fala muito da questão de que você para de jogar dama e começa de fato a jogar xadrez. Eu acho que isso resume bem. Eu acho que você trabalha de uma forma muito mais inteligente, muito mais estratégica, né? Uma forma muito mais atraente para o contexto aí de performance. O Brasil tem um turnover elevado. Total. Você acha que tem a ver com o fato das pessoas não serem tratadas como indivíduos? Sim, sem dúvida. O turnover, ele se dá a alguns fatos. Quando a gente vai analisar o porquê que o turnover é alto, é porque a gestão de pessoas é falha. Então a pessoa, 87% das pessoas se desligam não da empresa, mas do próprio gestor. Então nesse erro aí de gestão, quando a gente vai analisar a gestão de pessoas, que é esse grande guarda-chuva, o método de singularidade, a gestão sobre a singularidade, sem sombra de dúvida, eu acho que uma vez aplicada, eu acompanho o trabalho do Eduardo há alguns bons anos, e a gente troca muita experiência sobre isso. Eu particularmente sou uma pessoa que utilizei esse método e em conversas com o Eduardo e assim, é gritante. Eu tive um percentual de 47% de incremento na gestão do gestor, comparado aos que não fazem isso e os que trabalham com singularidade. Para um curto espaço de tempo, estou falando isso de 3 meses a 6 meses de aplicabilidade disso. A gente tratar como indivíduo e vamos ver a tua performance, escolher uma competência que é a melhor para você.